Como falar inglês rápido e entender os nativos para você sair do intermediário. Eu sei que esse vídeo chama Como falar inglês rápido, mas o que a gente quer fazer aqui para você hoje é te mostrar o que é esse rápido que realmente acontece no inglês. Em qualquer língua, as pessoas têm um jeito de falar no dia a dia rápido que elas acabam cortando sílabas, emendando palavras, criando novos sons. E isso é o que a gente chama de rápido. Só que na verdade é essa mistura muito louca que acontece no dia a dia. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Meu nome é Paula Xavier. E eu sou o Felipe Xavier. E nós dois queremos te ajudar a falar inglês fluente como a gente. Rimou. A gente tem um curso grátis aqui na descrição. Se você quiser aprofundar ainda mais os seus estudos, é só você se inscrever que a gente te manda as aulas. Em qualquer idioma, as pessoas nativas daquele idioma, elas têm o jeito de se comunicar. É o rápido que a gente está falando, né? Então, até no português, a gente tem o nosso jeito de falar. Então, vou te dar um exemplo. Quando eu digo a frase eu gosto de você, essa é a frase do jeito normal, né? Do jeito comum. Só que, às vezes, quando a gente está falando rápido, ou a gente está falando com pessoas próximas a nós, com o nosso sotaque, às vezes esse eu gosto de você vai virar tipo assim, eu gosto de você. É tipo uma ligação de palavras com as outras. Então, não necessariamente isso é velocidade. É o tal do connected speech. É o final de uma palavra que liga com a outra e que mistura com um toque de coloquialismo e tem um monte de coisa que influencia nessa junção. Mas é isso. No final das contas, é isso. Então, vou te dar um exemplo em inglês agora. Por exemplo, What do you do? É a frase o que você faz, que quer dizer o que você faz no sentido de trabalho, né? Com o que você trabalha. What do you do? Então nós temos, ó, quatro palavras. Quando você mistura essas quatro palavras e aí sofre as mesmas coisas que eu disse de português em inglês agora, vira What do you do? What do you do? Então, what do you do vira What do you do? Tá, então a partir de agora a gente vai dividir o vídeo em duas seções. Uma de frases grandes, que a gente vai fazer depois, e uma de partículas menores, palavrinhas pequenininhas, que pode ter o som mudado por causa do connected speech que o Felipe falou. Então vamos para as palavrinhas pequenininhas agora. A primeira palavra que eu vou apresentar para você é her, que é um pronome da língua inglesa que pode ser tanto ela ou dela. Primeiro exemplo, I called her. Eu liguei para ela. Quando você escuta um nativo falando isso rapidamente, ele não vai falar I called her desse jeito mecânico, robotizado, estranho. Ele vai falar I called her. I called her. Meio que o called, ele vai juntar com o som de R e esse som de R vai sumir praticamente e o her vai virar er, simplesmente er, sem o som de R. Então, I called her. I called her. Certo? Um outro exemplo. Do you like her? Do you like her? Falando bem robotizado. E agora, do jeito rápido como eles vão falar no inglês fluente aí, é do you like her? Do you like her? O like termina com E. Eles vão cortar o som de H do her e emendar o like, o E do like, com o E de her. Do you like her? Quase que como uma sinfonia aí que come as letras todas. Do you like her? Entendeu? A segunda palavra é o he, que também é um pronome, significa ele. O he, em muitas vezes, ele vai ter o som simplesmente de i, sem também, no mesmo caso do her, sem o som de h. Então, por exemplo, where did he go? Aonde ele foi no passado? Where did he go? Eles não falam robotizado mais uma vez, então falando rápido. Where did he go? Where did he go? Percebeu que o did he virou did he go? Where did he go? Então é mais ou menos assim. Um outro exemplo. What did he choose? O que ele escolheu? Aí ficaria. What did he choose? What did he choose? Em vez de ser what did he choose? Pausado estranho. Ninguém vai falar assim. Então já vai se acostumando com esses sons que se misturam. Alguns são criados do nada para poder
fazer sentido a conversa rápida de todo mundo, igual a gente fala no português. Então, olha essa outra palavrinha aqui, ó. OF. Of. Ele é a pronúncia normal dele, né? Quando você diz, por exemplo, one of these shirts is mine. Um outro exemplo. He is a big fan of baseball. Então, of these shirts of baseball. Então, é o normal dele, certo? Só que quando você mistura as coisas de novo, coloca aquele ingrediente lá, pode virar a. Então, olha esses outros dois exemplos. I kind of like you. Eles misturam e vira I kinda like you. Viu que é o kind of e ele vira uma outra palavra que é essa junção. Kinda. Kind of. Kinda. I kinda like you. Olha esse outro exemplo. I was sort of hoping to travel. Então, eu estava meio que esperando viajar. Então, I was sort of hoping to travel. Pode virar também. I was sorta hoping to travel. Agora a gente vai falar do you. O you pode soar muitas vezes como yeah. Yeah. Exemplo. I like you. I like you. Vira I like you. I like you. Outro exemplo. She adores you. Ela te adora. Ela gosta muito de você. E aí, falando rápido, seria she adores you. She adores you. Certo? E para ir melhorando cada vez mais o seu inglês, a sua compreensão, para poder sair do intermediário, entender os nativos, melhorar, eu também vou deixar essa indicação de vídeo aqui, que são hábitos diários que você pode pôr em prática para melhorar o seu inglês. Que aí você faz um pouquinho todo dia e a gente te dá ali o passo a passo de 5 hábitos para melhorar. Certo? Bom, agora que a gente já saiu das partículazinhas, né, que a gente estava vendo lá, o of, o her, essas pequenas palavras, agora a gente vai para frases inteiras ou expressões inteiras, beleza? Olha essa frase. Let me help you. Então, let me pode virar let me. Tudo junto. Na pronúncia, você não tem o T, né? Let me. E o you pode virar ya. Então, let me help you. Deixe-me te ajudar. Let me help you. Olha para você ver como é diferente, né? Por isso, às vezes, a gente tem uma dificuldadezinha se a gente não souber disso aqui. Vamos para mais uma. Give me that. Give me that, que quer dizer me dê isso. Então, eu posso transformar o give me no gimme. Olha só. Olha essa junção. Give me. Give me that. Give me that vira give me that. Did you talk to her? Did you talk to her? Então, o que quer dizer? Você falou com ela? É uma pergunta, né? Você falou com ela? Pergunta no passado. Então, did you talk to her? Pode virar. Did you talk to her? Olha só. Did you talk to her? O did you vira de. Did you talk to her? You to her? Pode virar to her. Olha só. Perdeu o H mesmo. Como a Paula já disse anteriormente, ele meio que perde o H na pronúncia, né? To her. I'm going to travel. I'm going to travel. Eu, quer dizer, eu vou viajar, né? Eu viajarei, é o futuro que indica alguma coisa que você vai fazer. É, pode virar, I'm, olha só, esse é muito diferente e esse é mais, a galera usa muito isso como gíria. I'm a travel. I'm going to travel. Olha só que mudança, você meio que cortou praticamente duas palavras, virou uma só, duas ou três, I'm going to, né? É, virou uma só, I'm a travel. E mais uma, get out of here, get out of here. E o out of pode virar out of here, get me out of here. Olha só, dependendo da velocidade que você vai falando, essa palavra ela vai se modificando, então... Depende de quem tá falando, depende do sotaque, vai virando essa maçaroca de palavras e de emenda de fim de uma que começa na outra. Então é muito importante saber essas junções que a gente tá falando aqui. Aqui na descrição a gente deixou um curso de inglês que a gente acredita e que a gente
indica de verdade. E se você adquirir pela nossa indicação, você leva nossos bônus exclusivos, totalmente gratuitos, para poder complementar ainda mais o seu aprendizado. Tá tudo aqui na descrição, é só você dar uma olhada depois, tá? Então, de acordo com o que o Felipe falou, ele citou Let Me, o Gimme, o Ama, o Aura. Essas palavras, elas não podem ser escritas porque, gramaticalmente falando, elas não são corretas. São simplesmente abreviações e contrações, reduções que a gente fala, só serve para falar. Mas existem duas que eu vou trazer para vocês que são gramaticalmente corretas. Você pode, inclusive, escrever, que é o gonna, que é o going to, por exemplo, I'm going to travel, vira I'm gonna travel, e o want to, I want to travel, vira I wanna travel, que significa eu quero viajar. Então, aquelas outras que o Felipe falou são incorretas, bem coloquiais, e essas duas, gonna, wanna, você pode usar em redações, por exemplo, certo? Se ficar alguma dúvida, você manda aqui nos comentários que a gente te ajuda. E se você gostou desse vídeo, dá o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Toda semana a gente tem conteúdo aqui no YouTube e segue a gente lá no Instagram que tem conteúdo todo dia. Não vai ficar de fora, tá? Paulo e Felipe Xavier, é só procurar lá.